mel jequitinhonha é produzido por agricultores familiares que se dedicam à apicultura em busca de melhor qualidade de vida no campo. No ano de 2002, é criada a Associação dos Apicultores do Vale do Jequitinhonha, a APIVAGE, que hoje conta com apicultores de 16 municípios da região. No ano de 2010, foi construído em Turmalina um entreposto de mel, objetivando beneficiar o produto na própria região de produção. Assim, surgiu a necessidade de se criar uma estrutura com competência legal para organizar, beneficiar e comercializar o mel da região. Dessa forma, é criada a Cooperativa dos Apicultores do Vale do Jequitinhonha, COAPIVAGE. O mel é um alimento doce, produzido a partir do néctar coletado das flores pelas abelhas. Contém em sua composição proteínas, minerais e vitaminas importantes para a nossa saúde. O mel é rico em carboidrato, possuindo evidências quanto às suas propriedades antibióticas. A cor do mel é variável de acordo com o tipo da florada, podendo ser mais claro ou mais escuro. O CIF, Serviço de Inspeção Federal, é uma certificação obrigatória para a comercialização de produtos de origem animal, assegurando que o produto comercializado atende à legislação sanitária em vigor. Este controle é realizado pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, MAPA, autorizando sua comercialização para todo o território brasileiro e também para exportação. Dentre as exigências do CIF, destaca-se o cumprimento do Programa Alimento Seguro, PAS, onde são adotadas as boas práticas de fabricação, BPF, análise de perigos e pontos críticos de controle, APPCC, procedimentos operacionais de higiene operacional, PPHO, e o plano de autocontrole. Tais procedimentos garantem a diminuição dos riscos de contaminação do produto, aumentando sua segurança e qualidade, reduzindo os riscos de doenças provocadas por alimentos.